Ola, sean benvindos ao canal de cociña hispano-brasileira As Tres Panelas, na compañía de Ángela e Fernando. Sejam todos bem-vindos, se inscrevam no nosso canal e não percam nenhum vídeo. Hoje nós vamos fazer um delicioso grão de bico com camarões. E os ingredientes são um copo e mais um punhadinho de grão de bico deixado de molho na noite anterior. 10 camarões sem casca e sem cabeça. Reservamos para o caldo. Meio tomate picadinho, um pedacinho de pimentão vermelho, um pedacinho de pimentão verde, meia cebola, uma folhinha de louro, 2 dentes de alho. Aqui eu tenho as cabeças e as cascas dos camarões reservados para um caldo. Azeite ou óleo, páprica ou colorau e sal a gosto. Se você gostar de algum outro tempero, pode acrescentar, tá bom? Sem problema nenhum. Aqui colocamos as cabeças e as cascas. Levamos ao fogo alto com água. Vamos deixar, quando começar a ferver, mais ou menos por 5 minutos. Bom, aqui o nosso caldo com as cabeças e as cascas estão prontos. Estamos tirando um pouco da espuma de cima. E agora vamos coar e reservá-lo. Aqui com a peneira, vamos coar o nosso caldo de cabeças. Esse caldo de casca, pessoal, ele é bom para preparos à base de pescados, tá? A base de pescados, tá? Vai muito bem. Levamos ao fogo uma outra panela. Colocamos mais ou menos 2 colheres de sopa de azeite. Acrescentamos a cebola, o alho, os pimentões, um pouco de sal e vamos fazer um refogado a fogo médio, mexendo de vez em quando. Perfeito. Depois de 5 minutos, acrescentamos o tomate. Seguimos refogando. É um prato super fácil de fazer, pessoal. Não é complicado. Acrescentamos um pouco do caldo. Acrescentamos um pouquinho mais. Deixamos ferver por uns 5 minutos. Aqui temos o tempero com um pouco do caldo. Agora apagamos o fogo e deixamos esfriar um pouco. Vamos triturá-lo. Trituramos os temperos com esse pouquinho de caldo. Esse passo é opcional. Acrescentamos meia colher de chá de colorau ou páprica. Misturamos bem e reservamos. Colocamos os grãos de bico numa panela de pressão. Colocamos água. Você pode colocar passando os 2-3 dedos da panela. Aberta, a fogo alto, e esperamos ferver. Agora tiramos a espuma que se forma aqui em cima do grão de bico, tá, pessoal? Com a espumadeira, tiramos o máximo que podemos de espuma. Agora que tiramos a espuma, acrescentamos a folha de louro, tampamos a panela, fogo médio, contamos 15 minutos desde o início da pressão e depois apagamos o fogo aos 15 minutos. Deixamos sair a pressão naturalmente depois para abrir a panela. Se depois desse tempo não estiver cozida, você coloca novamente na pressão e deixa mais alguns minutinhos. Se você quiser, também pode cozinhar numa panela sem pressão. O grão de bico já está cozido, ficou macio. Nós coamos, tiramos a folha de louro. Agora colocamos aqui na panela onde está o caldo e os temperos, tá? A fogo alto. Misturamos bem.
Subimos o fogo até começar a ferver. Quando começar a ferver, deixamos a fogo médio durante 5 minutos para incorporar bem os sabores. Depois de 5 minutos, acrescentamos os camarões. Vamos deixar os camarões cozinhando por 2 minutos, tá? Não convém deixar muito tempo, pessoal, porque senão fica borrachudo o camarão. Olha, está um cheirinho muito gostoso. Vale a pena fazer, pessoal. O cheirinho já invade toda a casa. E se você quiser fazer também com o grão de bico sem a pele. Nosso prato já está pronto. Apagamos o fogo, tampamos a panela e deixamos repousá-la por uns 5 minutos, até o momento de servir. Destampamos a panela e agora é o momento da verdade. Vamos ver como está esse prato. Olha, pessoal, o caldo fica grossinho, tá vendo? Por isso é importante bater os temperos, né? Olha só, que beleza. Tá uma delícia, está no ponto. É uma ótima opção para você fugir um pouco da rotina do arroz e feijão, né, pessoal? Aqui o camarão, tá vendo? Você pode colocar a quantidade de camarão que você quiser, tá? Aqui já temos, o grão de bico no prato, pessoal. Olha só, ele fica um prato bonito, né? Bem apetitoso. Vale a pena fazer esse prato. E o bom é que é prato único. Vai bem para os dias frios também. É um prato muito contundente, um prato forte para a comida. É um prato único, hein? É um prato muito riquinho. Grão de bico com camarões. Você pode convidar a qualquer, que você vai ficar muito bem. Isso. É muito gostoso o pratinho este. Espero que gostem. E se vocês gostam do programa, dê um like. Um me gusta. Isso. Tchau. Tchau, até a próxima. A tua